Ei, sejam todos bem-vindos, galera, ao canal Yusuke de Farm Simulator 22 e estamos iniciando o nosso episódio 17 aqui da nossa série aqui da Fazenda das Goiás. E galerinha, chegou o grande dia aqui na nossa fazenda, que é o dia de iniciar a colheita da soja, galera, e comprar a nossa nova carreta aqui para a fazenda, hein? Já vendi o nosso trator da John Deere, que a gente ia vender esses tempos atrás já, né? Então, temos lá com 192 mil euros, gurizada. Ainda bem que deu certo, deu bastante grana para a gente estar comprando o nosso novo caminhão, beleza? Assim, eu espero que feche pelo menos os valores, tá? Então, antes da gente comprar o caminhão e tal, os gurizada, vamos colher um pouco? Porque daí, se faltar dinheiro, gurizada, o que que a gente faz? A gente tem a bazuca, a gente vai lá e vende com a bazuca mesmo, né? Um pouco de soja. Vamos pegar aqui a nossa TC57. E vamos lá, gurizada. Vamos engatar a plataforma de soja dela aqui. Já quero que vocês inscritos vão deixando o likezão, já vão se inscrevendo no canal aí se não são inscritos ainda. E é isso aí, gurizada. Vamos que vamos. Vou engatar a plataforma aqui. Engatou, beleza. Será que tá pra eu fazer a volta aqui? Dá um rezinho aí, beleza. Segurou. Vambora. Partiu, gurizada. Vamos lá. Vamos que vamos, hein? Vamos colher a nossa soja, ver se essa produção aí vai ser boa. Ou a gente vai ter uma produção ruim de soja, hein? Espero que seja uma produção boa, gurizada. E vocês, inscritos, o que que esperam? Espero que seja uma produção boa ou uma produção média? Comentem aí o que que vocês acham. Se vocês estiverem escutando os cachorros aqui, foi mal, gurizada. Tranquilo? Porque tá uma cor bem na janela do meu quarto, hein? Vocês sabem, né? Eu moro numa fazenda, né? Então a gente tem bastante cachorrinho, gurizada. Aqui na casa onde eu moro, né, com meus pais, né? A gente tem cinco, gurizada. Tem cinco totó para ajudar a cuidar da casa aí, né? Você tá doido? Bom, vamos lá então. Demos início à colheita da nossa soja. A gente vai começar a colher esse campo aqui que foi o último a ser plantado. No certo, o certo seria deixar esse para colher por último, né? Mas a gente é tudo ao contrário mesmo. A gente vai colher esse primeiro, Grisela. Beleza? Então vamos lá, né? Temos 7% aí já dentro do graneleiro. Quem sabe, eu tava pensando aqui, tava conversando com meu vizinho aí, gurizada. Se ele me empresta a colhedeira dele pra vir ajudar a colher, gurizada. Ele tava vendo, ele disse que ele já iniciou a colheita da soja dele. Tava quase acabando, ele disse que você ia acabar, gurizada, a colheita da soja dele. Ele me empresta a colhedeira dele, hein? Então vamos ver, talvez ele me empresta a colhedeira dele, gurizada. Pra ele vir ajudar a colher, né? Aí ele não pode vir, gurizada. Tipo, ele não pode trazer a colhedeira. No caso, ele não pode vir aqui e ficar colhendo com a colhedeira dele, né? Aí o que que eu pensei? A gente deixa o funcionário colher com a nossa, né? E a gente colhe com a dele, se ele emprestar, né? Então vamos ver, gurizada. Quem sabe no próximo episódio o vizinho não empresta a colhedeira dele para nós colher soja aí na nossa fazenda, hein? Fiquem ligados, hein? Segunda-feira, gurizada, sai o próximo episódio aqui da nossa série. Antes que vocês me perguntem, é a série Bom Sucesso? Acho que terça-feira ou quarta eu trago ela aqui no canal pra vocês, tá, galera? É uma série, assim, que bem pouca gente apoia, tá? Então, assim, não é muito vantajoso, entende? Trazer a série, tipo, sei lá, toda semana, todo dia, no caso da semana, igual a gente tava trazendo uma época. Entende? Aí é vantajoso segurar um pouco. Tranquilo? Então vamos lá. Se vocês estiverem escutando os cachorros, me perdoe, gurizada. Tá? Aí também, vocês aí já sabem como é, né? Vá usar corvozinho lá, de vez em quando, no vídeo, não faz mal também. Não cai pedaço, né? Garanto que a orelha de vocês não vai cair. Se vocês aguentam eu falando, gurizada. Como é que não vão aguentar os cachorrinhos a quando, né? Daí sim. Aí tem um louco. É isso aí, 9h33 da manhã aqui no nosso farmguizão. Nós tacando é pau, hein? Olha, agora que eu vi, né? 9h33. O vídeo tá saindo pra vocês 9 e pouquinho, né? 9 horas da manhã.
Esses dias atrás, gurizada, no caso, acho que uns 2 dias atrás aí, no caso, sexta e quinta, eu acho que os vídeos atrasaram um pouco no canal, né? Pois é. Eu me atrasei um pouco para organizar todas as coisas e acabou atrasando o lançamento dos vídeos, gurizada. Ah, mas esse aqui vai estar saindo 9 horas bem certinho, beleza? Eu espero pelo menos que esteja saindo bem certinho. Às vezes a internet não colabora, né, gurizada? Aí complica também, né? Se dependesse só de mim. Ah, gurizada, eu tava dando uma olhada aqui agora. Eu acho que a produção da nossa soja aqui não vai ser das melhores da nossa vida, não, hein? A produção bem abaixo do esperado. Acho que ninguém esperava, né? Olha só, tá dando. Não tá dando. Não deu 60% ainda. Já rodei o campo, gurizada. Meu Deus do céu. Eu espero que pelo menos no campo novo lá, né? Dê um soja bom. A gente precisa de uma boa colheita aqui de soja na nossa fazenda, né? É necessário, no caso, recuperar, pagar as dívidas, pagar banco, pagar a semente que foi comprado. Meu Deus do céu, tanta coisa que é de ficar louco nisso aqui, né? Mas é assim mesmo, né, gurizada? Nem deu bola. Vamos tacar le pau aqui. Bom, gurizada, vou deixar o funcionário aí colhendo um pouco da nossa soja e eu vou aqui no pátio, no caso, na fazenda, né? Pegar o nosso tratorzão, pegar a nossa bazuca ali da Stara também, a nossa Stara Ninja 19 mil litros, colocar aqui no nosso mace, gurizada. Maceizão que vai ser o bazuqueiro dessa vez, hein? Última vez foi o TM, a vez vai o nosso maceizão. O case não vai, né? O case fica só para plantio, gurizada. Plantio, arar os campos, se precisa, né? Fazer algum outro serviço, mas o case aqui, o desculpa, o passe se vira aqui com a bazuca, né? Eu acho que ficou até bonita a bazuca para ele. Não é que ficou legal mesmo? Ficou top a bazuca pro Massa aí, hein? Deixa eu ver, o carinha vai vir por onde, será? Será que ele vai vir tipo colhendo para baixo ou lá ou para cima? Acho que ela vai vir pra cima, né, gurizada? Aí me lascou agora, hein? Eita! Olha lá! Não! Corre, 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 corre! Ah, não! Vocês viram, gurizada, que pra mim daqui do fundo pareceu que o cabeçalho da colhedeira tava embaixo, sabe? E a plataforma lá em cima, entende? Tipo, o cabeçalho abaixado e a plataforma erguida. Não sei se vocês me entenderam. Mas vocês viram, né? Volta aí. Volta o repeteco aí pra vocês, hein? Nossa, que louco. Oxi. Deu a impressão aqui, pelo menos, né? Bom, vou me posicionar ali pra descarregar a colhedeira, né? Ainda que é gabinado o trator, gurizada. Esse poeirão aí, você tá doido. Na fazenda aqui onde eu moro, o trator que vai na bazuca, no caso, né? Ele não é gabinado, gurizada. Você tá doido. Às vezes é um poeirão que ele. Né? Às vezes, enquanto, só quando precisa, eu sou bazuqueiro. Senão é o meu irmão e o outro morador aqui que. Outro trabalhador, né? Outro funcionário que são os bazuqueiros. Eu, quando precisa, né? Serve, né, gurizada? É o que tem pro dia, no caso.
Bem perto eu tô, né? Ô, louco. Vamos ver se a coledeira para, gurizada, para descarregar, hein? Eu acho que a nossa coledeira vai 5 mil litros, né? 5.200, se eu não estou enganado. Agora provavelmente ela vai descarregar um pouco mais, né? Por causa que a gente veio colhendo e ela não estava bem cheia. Ou vai descarregar a mesma quantia, provavelmente. Não, descarregou bem mais, gurizada. Bom, vou deixar o trator aqui mesmo, né? Vai que precise, mas vamos lá na loja então buscar a nossa, o nosso novo caminhão, gurizada. Vamos de Amarok, hein? Deixa eu pegar minha Amarokzinha aqui na garagem. E vamos embora. Dar um rezão aqui. Eita, nós! Achei que tinha saído da cerca, gurizada. Ai, barbeiro. Já arranhou aqui a Amarok. Não, não, não. Que fase. Bate nele, gurizada. Bom, vamos lá buscar então o nosso novo caminhão. Eu espero que o dinheiro feche, no caso, né? Porque nem diz aquele, tô contando com o ovo lá no cu da galinha, né? Então, tem que dar certo, gurizada. Senão eu vou ter que deixar a Maroc lá, né? Você tá doido? Não deixo. Eu vendo meu espalhador de calcário, mas não vendo a minha Maroc. Mas nem a pau. A Maroc aqui serve para tudo nessa fazenda. Você tá doido? Engraçado, né, que a Maroc tem GPS. Vocês viram lá que ela tem GPS, gurizada Maroc? Pois é. Porque eu não sei, depois que eu instalei o GPS, gurizada, a caminhonete simplesmente veio com GPS. Tipo, eu abaixei o GPS, né? Vamos supor. E eu já tinha a Maroc comprada. Entrei no jogo no outro dia. O GPS tava na Maroc. E eu fiquei tipo, ué, mas como assim? Eu não lembro ter comprado ela com GPS. Mas beleza. Bom, vamos lá então. Comprar aqui então, galera, um nosso novo caminhão aqui pra fazenda. A gente poderia comprar essa Scania V8 aqui, ó, 2016, que é muito top. Mas, assim, ela vai mudar muito o preço, gurizada. Aqui, ó, preço total 140. A gente não tem toda essa grana. Tranquilo? E o caminhão aqui, ó, esse Mercedes, ele, esse L1630 e 1632, ele é um pouco mais barato. Entende? Ó, dá pra deixar ele trucão, né? Ah, interessante. E aqui, gurizada? Aqui temos designer. Ah, não, tem que deixar com o bigodinho, né? Ficou legal. Vidros claro, vou deixar vidro claro, galera. Nem vou mexer nisso aí. Escapamento. Opa, pera aí. Escapamento original, padrão 2. Aqui o 3. Eu vou deixar o 3, galera. Vou deixar aqui, ó. Ficou legal, né? A gente não pode passar muito do valor, galera. Suspensão a ar, não vou colocar. Capacidade do tanque. Ó, redondo, fica legal, né? Deixar esse redondão aqui, gurizada. Achei que bem interessante. Antena PX. Ah, essas antenas aí, minha filha, hein? Ah, vou deixar assim, gurizada. Pneumático, sim. Para-lamas. Eu vou deixar eles fechados, se tem. Pra colocar nos dois. Ah, não tem para-lamas essa porcaria aqui, não. Ah, então tem que deixar assim, gurizada. Bom, acho que ela não fecha, né? O paralama ali. É, eu acho que não, gurizada. Então eu vou deixar assim, ó. Só pra ficar um pouco mais bonito, beleza? Assim, desse jeito, eu acho que vai ficar feio. É que, na verdade, o certo, ela não é truque, né, gurizada? Ela é diferente. Tem um cor principal aqui do caminhão. Dá pra gente deixar. Ó, dessa cor aqui. Ficou interessante, hein? Gostei, gostei. Ô, louco, gurizada. É, ficou feio. Vou colocar um preto pra nós ver. Nossa, que cara de mal esse caminhão, hein? Roda cromadona. Ah, ficou uma cara de mal esse caminhão aqui, gurizada. Olha essa cor. Meu Jesus. Que top, hein? Vermelhão não ficou muito bonito. Talvez com a cor da grade diferente. Pera aí, que cor é essa, Jean?
Caraca. Não, esse cinza não assentou. Piorou de vez. Ainda vermelho e preto fica top, gurizada. Esse vermelho aqui também deixa bem legal. Esse laranja aqui também fica bem interessante, né? Fica bem bonito. Galera, o que vocês acham de deixar esse laranjão aqui? O nosso caminhão vai custar 116, dá pra comprar, hein? Galera, eu vou comprar esse caminhão aqui. Beleza? Vou comprar esse aqui, ó. Achei que ficou bem interessante, beleza? Vou comprar ele dessa cor aqui. Comentem o que vocês inscritos acharam do nosso Mercedes, tá? Então, espero o comentário de todos vocês aí, hein? Desculpa os cachorros acuando, tá, gurizada? Agora, a nossa coisa vai ser uma basculante, beleza? Da Rondon. Aqui, Lamiro, a gente não pode passar muito do valor, né? Já passou, galera. A gente não tem grana, não. Mas, pera aí. A gente tem alguma coisa lá da fazenda que a gente pode se desfazer por um pouco? Só por um tempo. Só até a gente comprar a nossa... Aqui, ó. Vou me desfazer da coisinha de transportar bag. Pera aí, agora a gente vai lá, compra aqui então a nossa basculante. Vem aqui. Lameiro, vou deixar lameiro longo. Designers na roda. Não, né? Foguinho, acho que fica legal. Arqueamento, não também. Configuração das rodas. Brasileira. Americana. Ah, vou deixar brasileira aqui mesmo, né? Não mudou porcaria nenhuma. Praticamente. Agora, galera, a cor aqui. Será que um conjunto alaranjadão fica legal? Né? As rodas eu vou ter que deixar esse aqui, né? O chrome. Talvez preto e alaranjado fique legal, gurizada. Brancas, talvez. Ah, essa cor aqui ficaria interessante, eu acho, hein? Ah, galera, agora realmente eu não sei em qual cor comprar aqui o nosso basculante, não. Alaranjado, será que ficaria bonito? Bom, mas eu vou comprar alaranjado, galera. Comentem a cor que vocês inscritos querem que eu deixe, beleza? Aí a gente vê pra daqui, vamos supor, daqui uns 5 episódios a gente mude, tá? A cor, vamos supor. Tranquilo? Vamos subir aqui no nosso caminhão. Olha o rancão. Você tá doido? Quem que tá embarcado agora? Nós. Temos embarcadão, temos de caminhão. Espera. Mas você tá doido? Ficou show de bola, gurizada. Vamos ver o sarauzinho aqui. Espera aí, aqui, né? Ah, ficou top, gurizada. Comentem o que vocês inscritos acharam aqui do nosso caminhão, beleza? Da nossa carreta aqui. Se vocês acharam que é bonita, ou vocês acham que a gente pode pintar de outra cor, beleza? Comentem aí. E vamos supor, galera, que um outro inscrito chegou e comentou, vamos supor, aquela cor que tu achou top, beleza? O que que tu faz? A única coisa que tu pega e deixa o like no comentário daquele companheiro que já comentou, beleza? Cria aquele comentário que tiver mais like, pode ser a próxima cor aqui do nosso caminhão, tranquilo? Então é isso aí, vamos que vamos. Assistente B concluiu o trabalho. Caraca, e só deu aquilo ali? É, eu acho que a gente vai se quebrar nessa safra, provavelmente. Se a gente não se quebrar agora, gurizada, não se quebremos nunca mais. Ó, mas convenhamos que ficou bonito, né, gurizada? Não ficou das piores carretas, não. Talvez, gurizada, aquele azul tivesse ficado mais bonito, hein? Abaixar os eixos aqui, né? Convenhamos, ficou assim, bem mais ou menos, bem mais ou menos, bem mais ou menos. Né, gurizada? Convenhamos que ficou bem mais ou menos mesmo. Tipo, mais... menos pra menos do que mais pra mais, entende?
Ficou mais pra menos do que pra mais, tranquilo. Correia quase tomba aqui já. Vamos carretar. Sai do lugar e eu vou atolar já. Atolar no seco, mas daí temos lascado. Ah não, daí eu quero pegar, quero ir embora. Ah, credo, gurizada. Agora temos feito, hein? A nossa fazenda tá ficando cada dia mais legal. Bom, vamos descarregar aqui já então, dentro aqui da nossa nova carretinha. E é isso, gurizada. Eu vou finalizando por aqui o nosso episódio. Espero que vocês, inscritos, tenham curtido. Se vocês curtiram, é claro, não se esqueçam de deixar o likezão, se inscreverem no canal se vocês não são inscritos ainda. E é isso, galera. Um forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Se cuidem. É nóis, valeu. Falou, galera.